Na verdade, nós no IPAM estamos focados em trabalhar em várias outras vertentes. Achamos que o conhecimento é decisivo para os dias que correm e nós no IPAM temos aqui uma certa mania e uma certa vontade de sermos empreendedores. E, portanto, a forma que nós encontramos de contrariar a conversa da desgraça é arregaçar as mangas e trabalhar. Não é a altura de desânimo, não é a altura de esperar que ninguém resolva o problema de Portugal por nós, é cada um de nós que o vai resolver. E, portanto, esta conferência existe e foi desenhada completamente com este sentido. Nós preparámos uma conferência que nos parece que, simultaneamente, nos vai dar muito para rir, mas onde se vão falar também de coisas muito sérias. Não... O que é que está ali? Não se consegue ler bem e também não vale a pena. O que é importante é reter o seguinte. Estamos na tal crise terrível que nos assola e de que não vamos sair tão cedo, infelizmente. Mas em contraciclo com a crise, como podem verificar, há um aumento no investimento publicitário. Como é que se explica que se esteja a cortar em tudo, menos na publicidade? É porque ela tem um par e dá bons resultados. Ora bem, neste cenário, como podem ver, o que é que acontece? Acontece que, mesmo no tal cenário de crise, que é complicado, gasta-se cada vez mais em publicidade, humorística e não só, na TV, no cinema e na rádio. O único meio que recua, curiosamente, é a imprensa, o que também se pode explicar, e vai aparecer aqui uma seta exemplificativa, porque a imprensa escrita recua enquanto que na imprensa online vai aumentando. E chegou à conclusão que as marcas que estão a viver, não foram as únicas, mas foram aquelas que nos últimos 2 anos insistiram de forma consistente em campanhas humorísticas. Não são todas, naturalmente, mas foram a maior parte. Importava pensar, como fazem os académicos como eu, o que é que poderia ser feito que fosse uma mais-valia para a academia, neste caso para vocês, para o marketing no fundo. E então, chegamos à tal matriz, que não sei se lembram, fui eu que inventei, que é a matriz MarthCom 1.0. O nome também foi isso. Mas mais importante ainda, aí é que se torna uma ferramenta de trabalho, é que ela permite criar campanhas do zero. A marca faz a encomenda, ao IPAM ou a mim, por exemplo, aplicamos a matriz e fornecemos à marca um programa, uma carta de intenções que lhes permite preparar essa mesma campanha. Cá está. Estamos já no terreno do nonsense, como sabem, em que a fronteira entre o que faz sentido e o que não faz já é um bocadinho ténue. O sarcasmo é contundente, a caricatura impiedosa e o estilo, obviamente, é ostensivo, mais forte que os anteriores. Que cara para isto? O nosso convidado, Ricardo Nunes Pereira, parece um nome terrível, terrível. Sendo uma pessoa que defende de modo ostensivo as coisas em que acredita, como o seu clube, por exemplo. Reparem, nós do IPAM temos que ver imagens dessas para trabalhar. Isto é. Ora bem. Ali diz são de plástico, que é plural, e a garrafa é só uma. Claro que o são se refere às garrafas, eu friso, que podem ser de plástico e não apenas de vidro. Mas não está a perceber se o que está aqui é de facto o que eu disse antes. Reparem, cá está. Temos uma cena que se adivinha de paixão, sexo realista e erotismo raro. Cá está a visão lateral e o seio ali, mas sem mamilo. Depois, o discurso, como sabem, do Homer Simpson, que é muito característico, e lá está o rabo dele completando a encomenda. Portanto, uma marca que encomende uma campanha destas teria uma proposta deste tipo e cumpre os requisitos na íntegra. Isto foi uma maldade. Fiquei a pensar que vocês estavam. Eu sinto o do HF que tem que tocar a seguir aos Rolling Stones. Não é? A minha razão de estar aqui, eu não venho da parte do Corbeirão, eu sou o diretor da Usina, que é uma agência de publicidade.
Para quem não conhece, eu espero que os estudantes pelo menos conheçam, a Usina é uma agência em Lisboa com cerca de 40 pessoas. Já temos mais ou menos 10 anos e, ao longo destes anos, temos feito várias campanhas cujo tema principal é o humor. A última das quais eu penso que é a razão de estar aqui, que é a campanha de Coube Europa Food. Eu tenho orgulho em dizer que uma grande parte das campanhas que a Usina faz são bastante polémicas. E, portanto, nem todos os clientes gostam de trabalhar connosco. Há clientes que preferem ficar na zona de conforto. Porque a pessoa pôr no ar uma campanha, como foi a questão, por exemplo, do Zezé Camarim ou do Futo, exige da parte do cliente uma grande coragem, de certa maneira, e estar preparado também para as críticas. Quando temos pessoas a reclamar, é bom sinal. Significa que, do outro lado, há imensa gente que está a adorar a campanha. Não é? O pior que pode haver é aquela campanha que ninguém reclama. Provavelmente também ninguém prestou atenção. Mas em março de 2011, houve um concurso para o licor verão. Houve um briefing, claro, não é? O briefing era que o licor verão, como vocês sabem, é uma marca de licor já tradicional, tem bastantes anos. É uma marca antiga, mas com uma comunicação jovem. Portanto, é uma marca que já que tem feito, principalmente nos últimos 6, 7 anos, uma comunicação bastante mais arrojada. O que é um contrassenso. A maioria das agências, num caso destes, pensaria logo em fazer um anúncio para mostrar o interior da fábrica, as plantas, assim, uns senhores mais idosos com o ar de que estavam a fazer aquilo e a dizer qualidade deste, não sei quê, coisas assim. E o licor verão, há uns anos, decidiu que a comunicação deles era exatamente para a faixa dos 20, 30. É uma marca que, desde sempre, fez uma comunicação atrevida. Eu podia aqui enumerar várias coisas que eles fizeram no início. Eu recordo só um, que para mim é o mais fantástico deles todos, que era um anúncio que ele publicou no princípio dos anos 60, em que dizia licor beirão, o único beirão de que todos gostam. Vocês se calhar não se lembram que o Salazar era beirão, e toda a gente sabia que ele era beirão, e portanto a pessoa publicar na altura um anúncio a dizer o único beirão de quem todos gostam, é preciso coragem. E portanto é uma marca que tem um historial fantástico. Disseram para fazer uma conferência sobre humor e publicidade.
E, portanto, eu achei que talvez fosse vantajoso nós primeiro percebermos o que era o humor e o que era a publicidade. Já vários filósofos têm tentado perceber o que é o humor e não me falharam. Portanto, quem sou eu para dizer? O que se passa é... Para já, eu acho que é saudável constatarmos que são duas atividades que não são muito bem vistas. E eu vou tentar explicar porque é que isso acontece. Primeira coisa, o riso... Ainda estão comigo? Sim. O riso não é muito bem visto. Ao longo dos tempos, o riso não é muito bem visto. É uma coisa difícil de compreender. Aliás, se calhar até é fácil de compreender. Porque, primeira coisa, Deus nunca ri. Se leem a Bíblia, não por acho que o façam agora quando forem para casa, é assim. Jesus Cristo chora várias vezes. Não ri nenhuma. Nenhuma. No primeiro livro da Bíblia, que se chama Gênesis, há três momentos de riso. Há um primeiro momento em que Deus chega ao pé de um senhor chamado Abraão, que tem 100 anos, e diz-lhe, tu vais ser pai. Exato. O homem ri-se. E Deus, perante aquele riso, deu, será Deus? Que seja demasiado difícil aqui para o campeão. Deus não usa a expressão aqui para o campeão, mas diz o equivalente.